tirar o carro! Pede pra todo mundo tirar o carro! Bom dia. Encaminhando ao Ministério Público, vou mandar uma resposta ao Dr. Nelson Luiz Sampaio, o promotor que pediu aí um recurso, e eu tenho 10 dias para dar o recurso aí, literalmente, da denúncia da Fundação ABC. Bom dia. E a gente está trazendo aqui, não tem coisa pior do que as pessoas usar pessoas politicamente de uma gestão anterior a essa gestão, mas a bomba vem agora. Doutor João Gustavo Negrão, ele trabalha 20 horas, segundo a votação, ele tem que estar 20 horas como médico no Hospital de São Bernardo, mais 20 horas como médico também no mesmo hospital, nesse caso como diretor e clínico, 40 horas na Fundação ABC aqui por São Mateus, de contrato, e 12 horas em Mboi Mirim. 92 horas semanais. É o super-homem, rapá? Vamos lá, mano. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz.